Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil, tu és orgulho dos Corinthians do Brasil. Seu passado é uma bandeira, seu presente é uma lição, figurado entre os primeiros do nosso forte bretão. Timão, Corinthians grande. Centralcaneiro, és do Brasil. O que é o quê? O clube mais brasileiro. Corinthians.